Gente, eu vou fazer um vídeo pra vocês do meu tio roncando. É muito engraçado. Lara, ri, dá uma gargalhada. Risada da morte. Oh! Gente, eu vou fazer um vídeo pra vocês. Aí ele vai estar roncando, tá, gente? Meu nome é Alicia Andrade Guedes, mas a minha conta tá Branca Gomes. Eu sempre falei isso no meu vídeo, por causa do... Você sabe. Vamos logo o assunto. Lara, psiu. Lara, vem cá. Pera aí. Olha aqui. Você vai pula em cima da barriga dele. Vai. Voltei. Te mata, mano!